Começando com vocês mais um vídeo para o canal. Hoje a gente está no meio de muito saco cheio de papel. Que papelada é essa? Hã? Que papelada é essa? Bom, a gente às vezes no longo da caminhada da vida a gente perde coisas importantes. Eu digo coisas que são relíquias na vida da gente, né? E são documentos sérios. Eu estava mexendo nas papeladas que estavam lá fora, num lugar difícil, de difícil acesso, que muitas coisas da vida da gente foi se perdendo ao longo do tempo, ficou na chuva, se perdeu. E eu já era para ser uma pessoa aposentada, porque faltam 2 anos de contribuição para eu me aposentar. Só que dos 2 anos é porque eu perdi as carteiras. Então aquilo ficou na minha mente. Eu preciso achar minhas carteiras, porque elas andavam dentro da minha gaveta. Mas teve uma época que um dos meus filhos, o filho caçula, ele andou botando algumas coisas para a gente lá no tempo, assim. No quintal, e forrou um plástico. Só que a chuva acabou com muitas coisas. E eu sempre guardei as minhas carteiras dentro da minha gaveta. Só que eu não achei. As carteiras que eu achei, estavam faltando 2 carteiras importantíssimas para eu me aposentar esse ano. E eu consegui achar essa carteira aqui, com muito sacrifício. Eu achei essa carteira aqui, só Deus mesmo. Aqui é uma foto minha, olha, tá vendo? Eu achei essa carteira, que tem aqui, aqui já conta, já faz uma diferença de 1 ano de trabalho. Se eu não achasse essa carteira, se eu vou me aposentar daqui a 2 anos, já não vou mais, porque eu achei essa carteira, então ela me garante que daqui a 1 ano eu me aposento. Só que eu tenho mais uma outra carteira. E essa carteira é a chave para que eu me aposente esse ano. Para que eu não espere 1 ano para me aposentar. Porque idade suficiente eu já tenho para me aposentar. Eu trabalhei a beça e eu preciso me aposentar. Então, no, nos meus mexidos, né, eu fui vendo muitas papeladas, mas muito. Eu estou aqui. É porque eu não dá para mostrar para vocês, mas aqui eu vou mostrar, eu vou ver se eu mostro para vocês. Mas aqui nesse chão, ó, tá cheio de papel. Tudo que eu estou procurando, fora o saco que tá cheio de coisas que são lixos. A gente guarda lixo e a gente vai guardando os lixos, porque a gente não pode ter coisas aqui importantes, como de fato. Eu tive que entrar num beco, num buraco, para poder achar essas coisas todas, para poder conseguir achar essa minha carteira. Mas nisso tudo mexeu muito com a minha emoção, né? Porque eu demorei muito para engravidar dos meus filhos, tanto do primeiro quanto do segundo. E eu achei essa cadernetinha aqui, que só aqui, ó, tá vendo? Alguma coisa caiu nela. Que ela ficou preta assim. Ela é uma caderneta de 1982. Eu quero dizer para vocês que eu me casei e eu demorei praticamente, ó, tá vendo? Isso aqui, ó, cola. Eu tenho que ter maior cuidado para descolar, para não estragar. Eu me casei e eu demorei praticamente 8 anos para ter meu primeiro filho. Mas aqui eu comecei a escrever, isso aqui é uma relíquia. Eu comecei a escrever todas as coisinhas que meu filho fazia, tipo assim, eu botei um título, Meu Filho, Minha Vida, nesses espaços aqui. E aí eu comecei a tentar descolar, porque isso aqui estava tudo colado. Eu falei, meu Deus, eu vou perder, eu vou perder. E eu li isso ontem pro meu filho, ele mora em São Paulo. O nome dele é Rodrigo e é um filho muito esperado. Todos os 2 meus filhos foram muito esperados.
Então eu escrevo assim para ele: meu filho, minha vida. Nasceu 14 de 5 de 1983, às 1h36 horas, na maternidade Climed. Pesando 2,730 kg, 50 centímetros. Aí eu já vou falando as coisinhas que ele vai fazendo, né? A primeira gargalhadinha dele, 9/8 de 89, de 83. Eu quero deixar isso registrado. Por quê? Porque isso aqui vai se perder, já está se perdendo. Mas isso que eu estou registrando aí vai ficar. Eu quero deixar nessa vida um legado. Eu passei nessa vida para deixar um legado. Todos nós temos um legado a deixar. Mas tem pessoas diferenciadas. E eu sou uma pessoa que o Senhor, ele me escolheu. Ele me escolheu para eu estar aqui. Para eu estar aqui falando com você. E ele colocou nas minhas mãos uma criança que eu esperei muitos anos para eu poder ter. Né? Você que não pode ser mãe, né? Não era o meu caso. Eu podia ser mãe, mas meu esposo tinha problema com esterilidade, né? Eu, inclusive, eu também achei isso aqui, ó. Depois eu vou mostrar para vocês. E eu fiz vários exames e nada acusou em mim, os exames muito dolorosos. Então, eu fiz um exame chamado esterossalpingografia, que dói demais. No tempo que eu fiz, não levava anestesia. Era como se estivesse matando um porco. Era sangue frio. Então, eu fui falando a respeito do meu filho, né? E aí eu tô dizendo aqui, ele batizou no dia 2 do 10 de 83, isso tudo. Eu não tenho isso. Se eu não achasse, se eu não estivesse procurando minha carteira, eu não iria achar isso aqui que para mim é tão importante quanto a minha carteira, que eu preciso me aposentar. Mais importante ainda, porque meu primeiro filho, meu filho que eu tanto quis e que eu tanto quero. Então eu vou falando a primeira gargalhadinha dele, dia 9/8 de 83, batizou-se em 2 do 10 de 83. Primeira sopinha foi no dia do batizado dele, no mesmo dia. Aí eu vou dizendo, primeiro dentinho, que nasceu 4 do 12 de 83. Nasceu o primeiro dentinho inferior do lado esquerdo. O primeiro dia, depois apontou outro dente. E eu fui falando. Dia 27 do 12, começou a ficar sentado, firme, sem cair, e eu fui falando tudo a respeito do meu filho. 29 do 12 de 23, primeiro presente, que foi o primeiro Natal dele, de Papai Noel. Ele ganhou um cachorrinho de sanfona, ele ganhou também um cachorrinho amarelo de pelúcia, né? Aí eu vou falando aqui, ó. Ganhou um girocóptero, era um helicópterozinho que girava, do padrinho. Ele ganhou um patinho dentro de uma bola com água da Selma. Selma, ela foi esposa do meu irmão, que hoje já mora com Deus. E ganhou uma girafa. Aí eu fui dizendo, da Lúcia. A Lúcia foi minha cunhada, comadre, que eu batizei o filho dela. E ganhou um João Teimoso da minha sogra. Mãe do meu esposo, aquele bonequinho que você bate, né? Aí depois eu vou falando, 29 de 12, estou chorando muito, pois estou doente, sinto muitas dores. Bom, eu quero falar a respeito dessa, eu estou doente, por quê? Porque eu tive um problema de saúde seríssimo antes de eu engravidar o meu filho, né? Por problemas emocionais no meu casamento, que não foi fácil. Meu casamento nunca foi fácil. E eu casei sem consultar meus pais. Assim, claro, meus pais sabiam, mas na verdade eles não queriam, porque depois que eu conheci meu namorado, eu descobri no meu namoro, que eu já estava apaixonada, que ele usava drogas. Mas era o meu amor, eu gostava dele e eu acreditei em tudo que ele falou para mim. Então eu me casei com ele. Sofri
todas as consequências no meu casamento. Inclusive, a esterilidade dele veio por causa das drogas. E ele ficou nessa situação. E a gente volta. Então, voltando a falar do meu filho, Rodrigo, né? Meu bebê, meu neném, né? E eu comecei a ficar triste. Também estou triste porque o meu filho anda sem apetite, né? A preocupação de mãe. Não quer comer a comida, não quer mamar a mamadeira. E ele já vomitou o almoço e agora a mamadeira. Aí eu botava a hora, às 10 horas do dia tal. Meu filho é uma gracinha. Ele começou a falar mamãe com 5 meses de idade. O meu filho Rodrigo começou a falar mamãe, porque eu ficava com ele o tempo todo: mamãe, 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 mamãe. E ele chorava e falava mamã, mamã, mamã. E ele começou a falar com 5 meses de idade. Meu filho, eu te amo mais que tudo nesse mundo, porque você é meu mundo. E eu vivia muito sozinha, eu e ele, porque na época meu esposo estava na doideira das drogas. E eu dizia que ele era meu oxigênio, a minha vida não tem sentido sem você. Isso tudo está escrito no livro, datado, um livro. Isso aqui é um documento que eu tenho aqui, né? Meu filho começou a bater palminha com 6 meses. Ele começou a bater palminha com 6 meses. Que gracinha! Eu me orgulho muito dele, porque ele saiu do meu corpo, do meu sangue, da minha vida. Por isso, eu e ele somos uma só vida. Dia 29 do 2 de 84. Nesse momento, ele está no meu colo, no colo que pertence somente a ele. Aí eu vou fazendo declarações de amor para ele. Aí ele quer rasgar esse livro. Eu estava escrevendo esse livro e ele queria rasgar o livro. Ele é muito levado. Aí, dia 21 do 2 de 84, eu fui botando. Eu estou passando muito mal, pois estou cheia de dor, tonteira, vontade de vomitar. Estou voltando para o hospital. Tomei uma injeção e fiquei em observação. Voltei para casa. Aí, eu vou falando de mim. Por que que eu voltei para o hospital e depois voltei para casa? Por quê, né? Porque eu tive problema de aderência. Então, aderência é uma coisa que a gente sente. Deixa eu pegar essa almofada aqui. Eu tô sentada na escada e o degrau está bem me incomodando. Agora ficou mais confortável para mim. Um pouco mais confortável para mim. Então, no dia 18 do 1 de 84. Começou a nascer o primeiro dentinho. Eu vou dizendo tudo o que acontece, vou datando tudo. Ele começou a firmar o corpo e já fica de quatro para poder engatinhar. Aí, surpresa, 25 de 1 de 84. Enquanto eu fui ao banheiro, quando eu voltei, ele estava de pé no sofá. Que gracinha. Meu filho, hoje eu tirei duas fotos dele tomando banho. Aí, eu não tenho as fotos, porque ele foi pegando as fotinhas dele, quando ele ficou mais na adolescência, e foi colando tudo no guarda-roupa dele. E aí, quando ficou tudo colado, e acabou com uma porção de fotos. Então, dia 1 do 2 de 84, faltavam 24 minutos para as 2 horas. Quando meu filho começou a engatinhar. Começou a engatinhar. Estou muito nervosa, com muita vontade de chorar. Fui ao médico e marquei a minha operação. Porque quando meu neném, eu demorei 8 anos para ter meu neném. Mas quando meu neném estava com 8 meses, eu tinha dores insuportáveis, muitas dores. E não passava, porque a pessoa que faz cesárea.
Ela repuxa e dói aqui, mas passa. O meu, ele já estava com 8 meses, meu neném não passava. Eu estava com problema de aderência, colou meu útero na minha bexiga, colou tudo e eu não conseguia. Eu ficava encurvada, eu não conseguia esticar meu corpo e eu tinha dores da cintura para baixo, doía tudo. E eu tive que voltar para descolar aderência. Aderência, o médico sabe que você tem aderência. Ele sabe, quando ele te costura, ele sabe que você tem aderência. Mas só que dá mais trabalho para tirar uma aderência do que para tirar uma criança. Então, na época, eu tinha plano de saúde, mas a doutora me costurou assim mesmo, sabendo que eu tinha aderência, e eu sofri muito, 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 muito. Então, aí passou a operação. Eu estou escrevendo mal porque ele não deixa eu escrever. Estou triste. Aí já tem as outras partes que eu tinha me aborrecido com meu esposo. Porque ele ainda estava naquela vida de doideira ainda, e eu estava casada com ele, mas ele na vida de doideira. Eu tinha me aborrecido dentro de uma sorveteria, eu morava no bairro do Irajá, onde eu nasci. Então, meu esposo, ele gritou comigo na época, dentro de uma sorveteria, gritou comigo, e eu fiquei morrendo de vergonha, porque eu conhecia todo mundo no bairro, porque era um bairro que eu nasci ali. Fui criada naquele bairro. O Irajá cresceu, é outra coisa, mas naquela época todo mundo se conhecia naquele lugar. 6 do 2 de 84. Faltam 15 para as 10 horas. Estou chorando. Estava chorando por causa disso. Estou muito triste, pois é véspera da minha cirurgia. Estou com medo e também muita saudade do meu filho, porque eu esperei 8 anos para ter meu neném e eu tive que, quando ele estava com 8 meses, eu tive que voltar para abrir minha cesárea de novo. Então, eu não vou falar tudo, porque isso aqui é um livro que tem muitas páginas, né, para a gente ler, né? Mas eu quero dizer para você que a primeira, na época a gente não era evangélico. A primeira fantasia dele foi um pirata, que foi feito por uma vizinha chamada Benedita. O meu bebê fez mais uma gracinha, aí começa a fazer as gracinhas dele. Ele disse tchau, ele foi muito cedo fazendo as coisas. E eu fui escrevendo tudo, aí fui falando de tudo dele. A primeira fantasia dele foi de pirata. Meu filho amado, hoje subiu no sofá, né? Ele era levado, levadinho. Levamos ele no médico, 20 do 3 de 84, para examinar o ouvido. Ele estava com uma otite externa. Você que é mãe, que tem criança, entende isso, né? Principalmente quando você demora. Olha aqui, ó. Tá vendo? Já tá colando aqui, ó. Por isso que eu tô registrando isso, para ficar aí, porque não vai colar. Vai ficar registrado os momentos. Mais uma vez, mais uma novidade. Meu filho soltou as mãos e ficou em pé sozinho. Ele estava aqui, foi no dia 21 do 3 de 80, deixa eu ver, de 84. Antes dele fazer um aninho, que ele ia fazer só no dia 14 do 5 desse mês. Ele ia fazer um aninho. Aí, conclusão, eu quero dizer aqui para você que aqui tem a história da vida do meu filho até um determinado tempo que eu pude escrever. Eu sei dizer para você que ele teve sarampo, meu filho teve sarampo, e eu fiquei, quase perdi o meu filho, porque o sarampo que ele teve não foi um sarampo que nasceu assim, que ele ficou com sarampo. Os médicos todos diziam que ele não tinha nada, era só uma inflamação na garganta. E meu filho queimava em febre, ele passava de 40 graus e não tinha nada que baixasse a febre do meu filho, o do Rodrigo. E eu comecei a ficar nervosa, apavorada. E tinha o pediatra dele, que na época tinha o plano de saúde, e tinha o otorrino. O pediatra disse para mim: mãe,
O seu filho, ele tá com uma virose. Mas o otorrino, quando examinou a garganta dele, disse assim: mãe, seu filho tá com sarampo na garganta. Só que os dois eram amigos, um do outro. O pediatra era amigo do otorrino. E os dois começaram a ter contenda, dizendo: não, ele não tem sarampo. O pediatra dizia: ele está com uma virose. Né? Às vezes seu filho está passando mal, o médico diz que é uma virose. Não, o otorrino disse: não, ele está com sarampo. E o otorrino é daqueles médicos que ainda acreditava em chá. Ele disse: mãe, quando chegar na sua casa, você procura quem tem sabugueiro, faz um chá de sabugueiro e dá ao seu filho. E ele ainda tinha aquele negócio de passar o batom em volta do olho, para o sarampo não ir para o olho, em volta dos lugares. E aí eu consegui o sabugueiro. E foi aí que eu. Foi aí que tudo aconteceu. Porque eu dei a ele o chá de sabugueiro. E o corpo dele ficou infestado do sarampo. Saiu tudo na pele dele. Então, quem salvou abaixo de Deus a vida do meu filho Rodrigo foi o otorrino. Eu não lembro mais o nome dele, mas nem do pediatra. Eu sei que era lá em Madureira, mas eu não me lembro o nome nem do otorrino e nem lembro o nome do pediatra. Mas o otorrino estava com a razão, e se não fosse o otorrino, eu teria perdido o meu filho. Ele não estaria aqui comigo. Hoje ele não está mais comigo, né? Ele está casado e ele tem um filho. Foi o filho que me deu o neto, chamado Heitor. Eu tenho um neto chamado Heitor e sou muito feliz com meu neto, né? Então, antigamente tinha umas. Meu filho, ele era muito assim. Ele era nenenzinho. Assim, já estava começando a andar, mas quando ele estava mamando no meu peito, ele sempre. Pera um momentinho que tá um barulho aqui fora. Então, voltando a falar, quando ele estava mamando no meu peito, ele adorava os anúncios da televisão, né? Porque a gente aqui tem várias coisas que eu podia falar, né? Talvez para vocês assim, o que que eu tenho a ver com seu filho, né? Mas eu tenho muito a ver, isso aqui para mim é um documento muito importante. Você não imagine a importância que tem um documento desse, ó, antigo, de 1982. Eu escrevi, tá vendo? Eu tinha isso aqui e em 1983 ele nasceu. Foi quando ele nasceu, 1983. E eu fui escrevendo. Só que meu filho, quando ele era pequenininho, ele prestava atenção em tudo na televisão, mas em tudo que era anúncio. E ele prestava atenção nos anúncios. Então ele tinha um anúncio assim: pense nisso e não esqueça, é Banese na cabeça. Aí tem umas coisinhas dele, que eu vou achar, umas fotinhas dele, que eu vou mostrar para você. Deixa eu ver se tá aqui. Eu vou já já mostrar para você a fotinha dele. Então, meu filho. Ele sempre assim, ele mesmo quando ele estava mamando, assim, ele gostava muito da televisão, mas ele não gostava de ver os desenhos, nada disso, não, ele gostava dos anúncios. Quando dava os anúncios antigamente que tinha, aí tinha assim: pense nisso e não esqueça, é Banese na cabeça. Aí essa fotinha aqui eu tirei porque ele está dentro da banheirinha dele, olha, tinha uma banheira bonita, aquelas banheiras chique. Aí ele botava a mãozinha na cabeça quando a mamãezinha aqui dele falava assim para ele: filho, pense nisso, não esqueça. Só da mamãe falar, ele já botava a mãozinha, o dedinho e falava: bá, bá, bá. Era Banese na cabeça. E aí ele na banheirinha dele. Mas esse álbum aqui, ele diz assim, ó. Fala assim. Ele tá assim, desgastado pelo tempo, né? Mas. Porque meu filho já está com 41 anos de idade. Ou 40, 41. Acho que é 40. Ó, ele nasceu em 83. Nós estamos em 2024, né? Aí diz assim, ó: queremos no dia de hoje, com todo carinho e afeto, homenagear a nossa criança com esta pequena lembrança.
ao nosso filho querido, tesouro inestimável valor, queremos te recordar de nós com todo carinho e amor. Se um dia esqueceres o que foi a tua infância, este álbum fará recordar os teus tempos de criança. Aí tá aqui. Aqui, ó. Uma poesia que foi feita aqui, mas para ele nunca esquecer do carinho que a gente teve por ele, né? Que a gente teve aos nossos cuidados. Eu, tô dizendo eu, mãe. Aí aqui eles colocaram a foto dele, fizeram uma montagem, tá vendo? E colocaram dentro de uma flor. O rosto dele dentro de uma flor. Eu achei bonito, tá vendo? E aqui ele fazendo banége na cabeça. Eu não vou ler o livro para vocês, porque se eu ler o livro todo, aqui é ele de novo, olha aqui, ó. Esse barco aqui foi meu esposo que fez esse barco aqui pro aniversáriozinho dele de um aninho. Ele foi vestido de marinheiro. Aqui ele chupando chupeta. Olha que bebê lindo. Nosso bebê que Deus deu pra gente. Olha que gracinha. Tá vendo? E aqui, nesse tempo, eu não tinha fraldinha descartável, não. Eu lavava mesmo. Eu não queria que meu filho se assasse, ficasse assado. Eu queria ele no natural. Olha aqui, ó. Ele aqui, ó. Enrolado na toalha. E ele aqui, com o primeiro presente de Natal, um dos primeiros presentes de Natal dele. O ursinho de pelúcia, que eu tenho ele até hoje, mas ele tá bem guardado. Tem que lavar, tá vendo? Ele aqui na toalha. Olha, como valeu a pena esperar, olha. Esse aqui é o cachorrinho de sanfona que ele ganhou também de rodinha. Foi o primeiro presente de Natal dele. Aquele sentadinho, ó, com o cachorrinho dele. Aqui ele tá sentado no berço dele, lá no Irajá, na casa que a gente morava. Tá vendo? Aqui. E eu amo demais. Eu pensei que eu fosse fazer esse vídeo, eu ia até chorar, ficar emocionada, mas olha. Olha aqui, ó. Meu filho, Rodrigo, hoje membro do meu canal. Olha. Deixa eu ver se tem mais aqui. Olha aqui. Com o ursinho dele, primeiro presente. É, ele nasceu em maio e tava frio nessa época. Aí já era maio do ano seguinte, que é, não era dezembro. Junho, julho, era, tava chegando dezembro. Esse foi o primeiro presente de Natal dele. Ó, o barquinho, que foi o bolo dele, que antigamente era tudo bolo surpresa, a gente enfeitou a mesa com bolo. E aqui termina o livro. Deixa eu ver o que está dizendo. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe, por esta recordação. Eu quero de coração externar, com todo o afeto, a minha eterna gratidão. Meu coração pequenino, chão cheio de amor e alegria, desejo-lhes agradecer esta lembrança. Eu recordar o que fui um dia, o que foi um dia. Aqui, ó. Tá vendo? Tá todo. É, não é sujo, mas é amarelo do tempo. Tá aqui. Aqui tem a recordação e aqui o agradecimento da criança, né? Porque isso aqui tá com a gente. Porque a gente guarda, né? O filho continua com a gente aqui. Continua comigo, com a gente, no meu colinho aqui. O meu neném continua no meu colinho aqui, mas hoje ele não é meu neném. Hoje ele é um homem casado, né? É, mora distante, a gente não se vê há muito tempo. Então, são coisas que de dentro de nós, coisas que a gente tem, né? Aí a gente vai e chega aqui. Eu tô numa parte muito escura, né? Aí o menino, ele já cresce, né? Ah, eu tenho aqui a primeira vez que ele comeu o feijãozinho dele, ó. Ele tava comendo feijão e aqui eu aqui, ó,
com uma cara muito triste, porque eu não sei quanto tempo ele tinha aqui, mas deve ter sido nessa época que eu devo ter ido me operar. Ele devia ter uns 8 meses aqui. Aqui eu já estava cheia de dor, com uma cara muito triste, cheia de dor que eu tinha que voltar para abrir minha cirurgia. E eu cuidando do meu bebê. Ele sentado em cima de uma mesa e eu dando a ele feijão. E ele com a boca cheia de feijão. Aqui eu alimentando ele. Mas aqui eu já estou. Dá para ver direito, né? Porque já tá muito antiga a foto. Mas olha. Aqui eu já tô com uma cara de tristeza, muito amarga. Amarga da dor, né? Da vida, de tudo que passei na minha vida. E aqui já é ele aqui acho que é a diretora da escola, quando ele estava se formando aqui na primeira escolinha dele, que ele estava se formando para alfabetização. Aqui ele está de gravatinha, com uma camisa social, os amigos tudo do lado. Era uma festa de formatura na escola, acho que era Pedacinho do Céu, o nome da escola. Era Pedacinho do Céu. Ele aqui. E eu mexendo. Tudo isso eu estou dizendo para vocês que eu estou procurando a minha carteira de trabalho para eu me aposentar. Que eu preciso me aposentar. Eu já tenho idade suficiente para me aposentar. Eu trabalhei muito na minha vida. E aqui tem uma carta de muito tempo. Olha. Olha como ela está amarela do tempo. Que ele, o Rodrigo, fez para mim. Ele botou assim para mim. Vou ver aqui, vou te dizer. De Rodrigo, ó, de Rodrigo para a mamãe. De Rodrigo para a mamãe, com carinho. Aí ele fez assim, beijo, e botou coração, beijo. Mamãe, gosto de você. Aí ele vai botar aqui. Vamos ler o que ele botou para mim. Ele estava na escola, mas ele já tinha uma letra bonita, olha. Era um garotinho, mas tinha uma letra muito bonita. Era uma criança, tinha uma letra muito bonita. E ele escreveu assim: Mamãe, te amo. Você é muito bonita. Você é meu amor, mamãe. Obrigado um dia por ter me dado vida. Se não fosse você, eu não teria, não estaria vivo. Mamãe, não fique furiosa comigo, porque eu te amo. Eu andava muito nervosa por causa de todas as situações que eu passava, né? Eu te amo. Mamãe, o seu dia já vai chegar e eu vou te dar um presente bonito, uma flor para outra flor, ele disse para mim. O seu presente eu não vou te contar, porque é surpresa. Aceite esta carta do seu filho que te ama, Rodrigo. Um beijo com sabor de chocolate. Aí botou um coração com o coração com uma flecha. E ele escreveu isso para mim, Rodrigo. Meu filho Rodrigo fez isso aqui para mim, né? E eu agora que eu tô começando a ficar emocionada, né? Agora que eu tô começando a ficar emocionada, por quê? Porque tanta cartinha carinhosa que a mamãe recebeu do filho, né? E eu quero dizer que eu amo demais, não tem nem palavras para dizer. O quanto eu amo, quanto eu tô procurando minha carteira, mas eu achei isso aqui que vale ouro na minha vida, que eu guardo isso por uma vida inteira. E aqui tem isso aqui que eu achei também, olha. É tudo coisa da escola que ele fez para mim. Mãe, tá vendo? É uma caixa que a professora, ele fez para mim, que diz assim: Guardei aqui a surpresa, o meu segredo profundo. Você é muito querida, a melhor mãe do mundo. Um beijo de seu filho, Rodrigo Freitas.
Você acha que foi a professora que disse isso aqui para ele? Não, foi ele que fez essa rima aqui para mim. Foi ele que fez essa rima. A professora fez a caixinha, ensinou eles a fazer a caixinha e disse: agora você vai e faz uma poesia para sua mãe. E ele fez essa poesia para mim. Só que aqui eles não botaram data, né? Aqui na escola eles não botaram data, mas ele estava na escola, no prezinho. Ó, guardei aqui a surpresa. O meu segredo profundo. Você é muito querida, a melhor mãe do mundo. Um beijo do seu filho, Rodrigo V. de Freitas. Olha, ele assinou, tá aqui a letra dele, ó. E ele assinou uma criança que já tinha uma letra muito bonita, já desde pequenininho. Aí, depois de grande, aí ele fez esse desenho aqui para mim. Ele desenhou essa boneca aqui. Deixa eu ver aqui. Agora, esse desenho aqui, eu não tenho certeza se foi ele ou se foi o Saulo que desenhou. Mas fez uma televisão e fez uma mulher dentro da televisão. E essa mulher sou eu. Aqui eu já não sei se foi o Rodrigo ou se foi o Saulo, né? Mas eu quero mostrar agora o Rodrigo já grande, né? Me dando aqui um cartão, eu não sei se foi de aniversário, de Natal, mas ele me dando um cartão. Deixa eu ler aqui para vocês o que tá escrito no cartão. Eu já volto. Esse cartão aqui já é mais, ele já, aqui ele já estava já era grande, né? Ele escreveu para mim, mas já tem muitos anos isso, porque é, muitos anos que ele já se mudou daqui, então tem muitos anos já. Ele botou assim para mim: mãe, também não botou data. Ele botou assim: mãe, te desejo toda a felicidade do mundo. É, te desejo toda a felicidade do mundo. É, obrigado por tudo que sempre fez e faz por mim. Quero que você passe a olhar mais para você e investir em determinação, tempo, confiança em você mesma. Beijo e feliz aniversário. Foi dia do meu aniversário que ele botou. Eu faço aniversário 4 de julho, mas eu não sei que ano que ele botou isso. Aí aqui tem os dizeres aqui que ele escolheu o cartão, que está dizendo assim: é no coração de pessoas como você que as palavras simples ganham a dimensão, o significado mágico. É ali que se enfeitam os sentimentos, se purificam as intenções e se tingem as atitudes com as cores da ternura. E assinou Rodrigo, aqui ó, agora com a letra dele já de adulto, Rodrigo Vieira de Freitas. O que que eu tô dizendo? O que que eu quero falar com isso tudo, né? Eu fui achando várias coisas aqui. Eu ainda não achei a minha carteira, né? Eu não achei. Eu achei até uma foto minha, que eu vou tentar. Uma foto antiga que tá minhas irmãs. É, mas eu vou ter que restaurar essa foto, porque eu não sei nem se vai conseguir restaurar. Eu quero dizer isso tudo, que é. A gente, eu tô aqui no meio de um monte de papéis. Ó, eu tô aqui. Aqui tem um saco. Ó, mas que papelada é essa, né? Ó, aqui eu tô procurando minha carteira, mas eu não achei. Até agora eu não achei. Eu não sei se eu vou achar. Eu não sei se eu vou achar a minha carteira, mas eu achei algo que me trouxe o passado no presente, né? Coisas que eu não lembrava. Porque se eu não tivesse escrito, eu não saberia nada das datas do primeiro dentinho, a data de quando ele começou a engatinhar, de quando ele começou a falar, de quando ele disse mamãe. Ele disse. Ele fala muito na Mara. Ele chamou o nome da Mara. Mara é minha prima. É minha prima que me ajudou a criar o meu filho. Me ajudou a criar, como assim?
Porque na época que eu me casei, nessa época, meu esposo, ele vivia na doideira das drogas e eu passei por muitas situações difíceis. Eu peguei uma enfermidade chamada retocolite ulcerativa, que para o médico não tinha cura. Eu fiquei 3 meses sem evacuar. Se vocês querem saber, 3 meses eu não evacuava. E quando eu fui ao médico, ele ficou apavorado e eu só botava pus e sangue. Era o que eu botava, pus e sangue. E eu fiquei nesse tempo, eu fiquei 3 anos nessa situação, doente, e num determinado momento da vida, eu engravidei do Rodrigo. E toda semana eu ia no médico, pro médico, eu fazia colonoscopia a sangue frio, que hoje a pessoa tem que dormir, eu fazia a sangue frio. Eu fiz vários. E toda semana eu ia para o médico poder botar um aparelhinho no meu reto para poder ver o que que tinha dentro de mim para que acontecesse aquilo. Eu tinha uma retocolite ulcerativa, uma úlcera no reto, que para o médico não tinha cura, mas Jesus me curou. Então eu engravidei, fiquei grávida do Rodrigo e eu esperei 8 anos para que isso acontecesse. E quando eu engravidei, eu abri mão do meu tratamento. Eu disse: não, agora eu não vou fazer exame nenhum que vá fazer com que eu possa perder o meu neném. Eu abri mão da minha vida em troca da vida do meu filho. Eu abri mão, Rodrigo, da minha vida em troca da sua. Eu abandonei todo o tratamento. Eu só dizia para os médicos assim: olha, eu tenho retocolite ulcerativa. Eu fui ter neném, eu entrava dizendo: eu tenho retocolite ulcerativa, tenho retocolite ulcerativa. Mas eu abri mão do meu tratamento para poder ter o meu neném. O meu neném foi gerado no meio de muitos gases, a barriga cheia de gases. Eu fiquei 3 meses sem evacuar, só botando pus e sangue. E o médico ficou apavorado comigo e eu mudei de médico, larguei aquele médico e Deus me encaminhou num médico que se chamava Dr. Jaime. E esse médico, com a ajuda de Deus, esse médico, ele trouxe a minha cura através. Deus me curou através desse médico. Ele disse: se você crer em Deus, você vai ficar curado. E eu fiquei curado. Eu quero dizer que meus filhos são meus orgulhos. Eu tenho orgulho de ter os filhos que eu tenho. Se eu pudesse voltar atrás, eu teria os meus filhos de novo. Porque filho é para uma mãe, é tudo. Uma mãe que ama, tem mãe que não liga, né? Tem mãe que tá dando filho aí de montão. Mas eu não, tudo que eu queria, eu não podia ver uma mulher grávida. Se eu visse uma mulher grávida, eu ficava chorando porque eu queria ter um filho e eu não podia ter. Eu tentei adotar uma criança, não consegui adotar um filho. Porque Deus me deu meus filhos. Me deu, depois do Rodrigo, 8 anos depois, nasceu o Saulo. Eu não liguei minhas trompas e eu nunca mais tive filho. Então, eu quero dizer para você, né, que isso que eu estou dizendo para você. Mas que papelada é essa, né? Aqui dentro desse saco tá cheio de papel, olha. Tudo procurando uma carteira de trabalho para eu me aposentar. Mas você imagina, né? Eu não esperava, no meio desses documentos, encontrar essas coisinhas que eu li para vocês, né? Claro, as fotos eu sabia. Agora eu quero falar aqui, ó. Aqui é um livro, ó. Para uma pessoa super especial, eu ganhei isso aqui. Deixa eu ver quem me deu. Eu recebi esse caderno de presente de aniversário do meu filho Rodrigo. Olha aqui. Do meu filho Rodrigo. Rodrigo Vieira de Freitas. Ó, caderno. Aí eu peguei. Isso aqui era um caderno comum. Isso aqui era um caderno comum. Um caderno assim, tipo um diáriozinho, para eu poder escrever. Era um diário. Eu peguei esse caderno, né? Eu peguei esse caderno e botei assim. Aí botei caderno de desabafo. E aqui eu comecei a escrever no dia 28 do
de 2014. E eu escrevi muita coisa nesse caderno. Ó, deixa eu abaixar aqui. Eu escrevi muito. Aqui eu estou escrevendo um livro, a autobiografia da minha vida. Ó, eu escrevi muito. Capítulos, tem os capítulos, tem tudo aqui, ó. Esse caderno, eu vou terminar de fazer esse livro e eu vou mandar para o meu filho Rodrigo, para ele poder fazer todas as correções nesse livro e ele vai me ajudar a publicar esse livro. Olha. Quantas folhas? Olha. Muita coisa. E eu termino, eu parei aqui no capítulo 13. Quando eu engravidei, aqui começo a contar a história da minha gravidez e eu parei por aqui. Já não sabia mais o que fazer. Tentei adotar criança e não consegui. Passei por várias humilhações e creio que com isso meu esforço também muitos assédios e no final aí eu parei aqui. Então, eu vou me esforçar para eu continuar esse livro e chegar até o dia de hoje para eu poder estar mandando isso aqui para o Rodrigo, que eu não sabia, foi ele que me deu. Você está vendo? Quantas coisas eu e o Rodrigo a gente tem em comum. Rodrigo, ele é inteligente, capaz de fazer várias coisas. A inteligência do Rodrigo, modéstia à parte, ela veio de mim. Modéstia à parte, meu filho é inteligente por causa de mim. Porque eu com 9 anos de idade, eu era uma criança muito doente. Eu sempre fui doente, muito doente. E a minha mãe, ela não sabia que eu estava grávida de mim. Ela ficou, nem foi 9 meses, ela ficou 7 meses menstruada e não sabia que estava grávida. E quando ela me teve com 9 meses de gestação, ela achava que tinha um bicho, um tumor, tudo, menos eu. Isso está escrito nesse livro aqui. Por isso que eu não vou contar. Menos eu. E ela se assustou e desmaiou. Ela só foi me ver no dia seguinte. E o Rodrigo me deu esse livro. E eu, por surpresa, descobri que esse livro eu ganhei do Rodrigo. Nós temos muita coisa em comum. Eu vou parar por aqui para você conhecer um pouquinho da minha história de vida com meu filho, não é? Um pedacinho da história dele, que eu não contei tudo ali, porque se eu fosse contar, eu ia ter que fazer um vídeo de 1 hora, de 2 horas de duração, porque é muito amor, e o amor não tem fim. Talvez esse vídeo não teria fim. Porque o amor é muito grande e o amor não tem fim. Então não tem como eu continuar lendo aquele caderninho, né, que eu comecei a ler. E eu descobri que tem um outro caderninho aqui que tá, eu escrevi as mesmas coisas que eu escrevi naquele outro, eu escrevi nesse aqui, ó, todo amarelo pelo tempo. Você tá vendo? Aqui, ó. Esse livro, esse 1980, 3 anos antes dele nascer, eu tinha isso aqui. Era um feliz ano novo. Eu tinha ganho isso aqui de alguém escrito feliz ano novo, 1980. Mas era um bloquinho. E eu tinha esse. Aí, quando foi em 1983, isso aqui era do trabalho do meu marido, onde ele trabalhava, SERPRO, Serviços Federais de Processamento de Dados. E eu comecei aqui. É tipo uma agendinha. Eu comecei aqui também. Eu escrevendo tudo que estava lá naquele outro, escrevendo aqui. Escrevi lá, escrevi aqui, a mesma coisa. Então, que Deus abençoe você. Eu fui lá no passado para trazer o presente para você, né? Trazer o meu. Eu trouxe o meu passado, mas hoje a gente vive uma realidade de um presente, de um passado que não volta mais. Mas que ficou registrado em documento. Isso é importante. Você que tem o seu filho pequeno, registra os momentos dele. Bota tudo direitinho, a primeira gargalhadinha,
O primeiro dentinho que caiu, tudo. Ah, quando tirou a fraldinha, a primeira vez que ele foi no piniquinho, tudo isso tem ali que eu não li. Então, registra esses momentos, porque esses momentos depois você não vai lembrar. Não vai lembrar. Eu não lembrava de tantas coisas. Mas tem muitas coisas que eu não vou falar ali, que tá ali, mas que eu já li para ele o livro. Ele já anotou tudo, ele tem esse livro todinho. Então, eu vou terminar esse vídeo agora. Que vocês fiquem na paz do Senhor. Se você gostou desse vídeo, compartilhe e se inscreva no canal. Eu não vou mais ficar botando o nome de membros, não, porque a gente tem que estar editando, é muito trabalho, porque a gente nunca tem uma hora tem um membro, outra hora o membro sai, outra hora o membro entra. Então, todos vocês que são membros do canal, muito obrigada. E você que não é, vem fazer parte do Clube dos Canais e ser membro do nosso canal. Que Deus abençoe. Fique na paz do Senhor.